Ó, oh, continuo passeando aqui, isso aqui é um clube, Harley Davidson. Falei com o Cruzeiro Tadeu, meu brother, ele... Não vou nem falar quantos anos que ele é meu amigo, né, mas vou falar uns 40 anos. Adorei revê-lo, Tadeu, muito legal. E ele falou, isso aqui é uma família, cara. Eu tô estressado, eu pego minha moto, venho pra cá. E a gente sempre fala disso, né, quando a gente faz as nossas entrevistas. Aliás, estou muito feliz de voltar à Harley Davidson, festa de 3 anos. Lembrando que na festa de 1 ano, eu fui mestre de cerimônias, toquei com a minha banda e gravei o programa. Eu tava falando pro Paulo, foi um triatlon. É, bom, primeiro, obrigado por você estar com a gente mais 1 ano. É, são 3 anos de Santos Harley Davidson, a gente lutando nesse mercado louco. 3 anos de parceria também com o Namoral. Esses 3 anos de parceria com o Namoral. E vou falar mais pra você. Você lembrou da festa de 1 ano, que foi à noite? Eu lembro no café da manhã, que nós abrimos a loja, dia 22 de fevereiro de 2014. Você veio, fez entrevista, banda Electra tocou aqui dentro. Foi a primeira banda que tocou dentro da Santos Harley Davidson, foi a banda Electra. E aí começou a parceria. Você é amigo nosso, amigo da casa. E fico feliz de você estar mais 1 ano com a gente. É sinal que dá certo. Eu sou um cara um pouco supersticioso. Eu acredito em algumas coisas. E eu acho que algumas peças, elas têm que continuar do nosso lado para que a gente continue. Eu falo, esse cara estava comigo no momento de dificuldade. A hora que a gente dá o motor, nosso avião, que ele começar a voar a 10 mil pés, você vai estar com a gente sempre. Aqui assim, rói o osso junto, mas vai comer o filé mignon junto também. Faz um balanço de 3 anos de Harley e depois que você fizer esse balanço, eu queria que você falasse das novidades de 2017 das motos. 2014 foi o ano da novidade, quando nós abrimos a loja Santos, uma área virgem, com uma matéria de Harley Davidson. Tinha, existia, as pessoas que tinham Harley, eu tinha Harley antes de ter a loja. Só que quando você abre a loja, as pessoas têm interesse em comprar, em ver, em visitar. Então 2014 foi um ano bom, mas nós pegamos logo depois uma crise financeira no país. Crise econômica e política, né? Exatamente. Então assim, 2015 já foi um ano um pouco mais difícil. E a gente ali, lutando, sobrevivendo, tudo. Você tá com a gente sempre nas oscilações. 2016, aí veio mais forte a pancada. Nós tivemos algumas mudanças, mudamos alguns sistemas. Só que agora, para 2017, a gente só tem coisas boas para esperar. Lançamento, linha Touring com motor 107, o Sportster Road terceiro lançada. A Harley Davidson do Brasil se mexeu a partir de abril de 2016, fazendo campanhas, mexendo em preço, bonificando motos na troca. Agora, a nossa esperança é que 2017 seja um ano muito bom pra gente, mas a gente vai fazer um projeto audacioso, um projeto bacana, um evento para 200, 300 pessoas dentro do navio. A gente está formatando ainda para lançar essa ideia. A gente tem que ter certeza de que vai dar certo também, ou que pelo menos a gente atinge 70% do objetivo. Outras concessionárias Harley vão entrar como parceiras. Ai, que legal. E organizando. Aí a gente vai ter o apoio do Deta na Moral, do Christian Alta Rotação, da Rádio City, do Cláudio Mussi. A gente vai unir forças. Ah, vai ser demais, né? E o Elier é um cara fundamental nisso, porque ele está viabilizando banda, estrutura, eles já fizeram um cruzeiro, a agência. Então a gente vai conseguir juntar todos e fazer um evento bacana. Ricardo, parabéns pelos 3 anos. Obrigado, velho. São merecedores, eu sei o que o empresariado no geral passa. Sim. Assim a gente também sofre, outros setores da economia. Eu acredito. E é o que você falou, estamos levantando o voo. Olha. Country music. Você vai cantar hoje? Isso, filhão. Vai cantar hoje? Ah, eu canto, eu dou a canja pra você. Que hora você começa a cantar? Ah, umas 5h30 da tarde, na hora que tiver vazio. 5 horas a gente vai embora, Bruno. 5 horas a gente vai embora, Bruno. A banda que vai tocar é o Red Fox. Os caras ganharam só o Astros do SBT. Que legal. E aí eu quero ver se o Paulo vai fazer essa canjinha no palco fazer dos a canja, caras. Ensinar um pouquinho os caras. Você começa às 5h30. 5 horas eu tô em casa. Valeu, galera. Eu não estou numa barbearia, embora esteja numa mini barbearia do Dan, da Barbearia Santista. Vou interromper um pouquinho aqui o trabalho dele. Cara, Harley Davidson, barbearia, tatuagem, tudo a ver, né, cara? Tudo a ver, cara, tudo a ver. A gente já tem esse conceito na nossa barbearia, né? Lá na Barbearia Santista. E a gente recebeu
com o presentão da Harley Brasil. E aí a gente foi convidado aí pelo Vilela, pelo pessoal, pra participar desse evento lindo aí. Esse aniversário de 3 anos dos caras. Quanto tempo você já tá na área? A barbearia vai completar 2 anos em junho agora. A gente tá lá no Valongo, no Centro Histórico, lá em março completa 1 ano. Num prédio, 100 anos, a barbearia. Lá também a gente tem estúdio de tatuagem, tem bar lá, mesa de sinuca, capibolim. Bem retrô, a barbearia a gente tá trazendo pro tradicionalzão. A toalha quente, a navalha. A galera fica brigando com a gente não aceita cartão de débito e de crédito, mas pô, a gente tem um caderninho. A galera vai lá. Só falta o lápis na orelha. Eu até coloco de vez em quando. Cara, bom te ver, cara. Sucesso aí. Como é que é teu nome? Caio. Tá gostando do cabelo? Ai, cara. É cliente antigo já, esse já peguei no colo. Bom revelar. Neto, obrigado, legal. Cara. Sucesso, legal, brother. Um grande abraço pra você, eu que agradeço. Vamos ver a festa. Valeu, galera. Cadê o Deta? Alô, câmbio. Ah, olha aí, olha a cena que eu pego aqui, dentro da Harley Davidson. O meu contador, olha o estilo do meu contador, tem tudo a ver com o namorado. Mas tem tudo a ver, né? Não tem como. É na moral, é o Beto Diniz, é a Harley Davidson e a marca Contabilidade. E é tudo junto. Você já tem outras tatuagens, foi o Beto que fez? Sim, todas do Beto. É, todas do Beto e é um cara que a gente pode confiar, é um cara que está se atualizando, está sempre no mercado. E eu conheço o Beto de outras partes do Face. Fez de algumas pessoas muito importantes, tipo o Deta, tipo o Cris, entendeu? Ele está sempre na mídia, é um cara que está sempre atualizado. Aliás, eu tô gravando assim, que é para mostrar minha tatu nova aqui, que foi o Beto que fez aí, Beto, olha o estilo. É legal, né? Quanto tempo já tá atuando, velho? Bom, se ele falou 18, deve estar em uns 19. E o estúdio do Beto, ó, é ali na Glicério. Qual que é o número lá? 369, naquele posto. Loja 3, aquele posto da até onde, de esquina Glicério com o canal 2, né? 2, é isso aí. E a marca? A marca fica no canal 3, número 32. O que precisar, tá sempre aberto pros amigos lá. É meu contador único e exclusivo há anos, desde que eu abri a empresa. Meu também, meu contador também. Também é meu contador. Pô, isso aqui é uma quadrilha, velho. É uma máfia. Bom tê-los aqui no programa Na Moral, Marcelão, Beto, sou fã dos dois. Beleza? Um grande abraço, Beto. Vamos ver a festa. O mundo automotivo enfrentou dificuldades. Retomando, crise. Ô, Liz, você tá no Instagram e o cara atropelou eu e o Deta. Vou retomar da crise econômica. Mano, tô te chamando, também não é pra aparecer. 3, 2, 1.